Rapaziadinha, mais um vídeo do seu mano MG do Tourette aqui no canal. Antes de qualquer coisa, se inscreve no canal, deixa o like, que isso aí é de lei pra eu poder dominar o YouTube inteiro, entendeu? Hoje eu vou fazer um vídeo muito especial, reagindo a uma música do meu mano Matheus, tá ligado? Ele me mandou mensagem lá no Facebook e falou, pô, grava um vídeo reagindo aí pra divulgar a música pra galera. E o coração mole como sou, tive que dizer, é claro, pô, mais conteúdo pra rapaziadinha. Então o resultado disso tudo vocês veem logo após a vinheta. Fala rapaziadinha, como eu disse anteriormente, hoje eu vou gravar um vídeo muito especial, tá ligado? Que meu mano Matheus me mandou mensagem lá no Facebook pedindo pra eu gravar um vídeo reagindo ao clipe dele, tá ligado? Tomara que não me deem strike. Não, mas então, o vídeo de hoje vai ser uma reação mesmo, porque eu não cheguei a ver, tá ligado? E ele já me mandou uma cota, mas mano, eu tô gravando, tô cumprindo com o meu dever. Então eu vou começar a gravar aqui e vocês vão ver a minha reação. A reação vai ser junto com vocês. Vamos lá. Aí, ponto positivo, porque eu já percebi que é boom bap, hein? Papo reto. Então eu já ganhou um ponto. Em altas madrugadas se esvaindo em fumaças, nem percebi que era o meu monarca. O tempo tá passando e ninguém tá vendo, e quem tá vendo vai vivendo. Tô apreciando mais um fim de tarde na minha cidade. Nuvens passando igual flecha, vemos da arquibancada muitas tragédias e nem percebemos que um dia é menos um dia na terra. Irônico, talvez, quem sabe, por isso tento viver suave. Desabafo e rabiscos essa arte, como lindas borboletas grafitadas pela cidade. São lindas essas cores. Mano, vou te falar uma dica de amigo. Uma dica de amigo mesmo, papo reto. A letra, ela tá boa, tá ligado? Mas faltou tu encaixar no ritmo, tá ligado? Assim, no início. Vamos ver. Mas eu gostei bastante da letra, papo reto. Eu gostei pra cacete. Só acho que o ritmo que não combinou muito, assim. Essas cores que eu pintei, marcas na linha do tempo eu deixei. Me emocionei e vi raízes como Aí, mesmo ali nas tuas referências, papo reto. em altas madrugadas se esvaindo em fumaças, nem percebi. Aí, esse duetinho ficou bravo, hein? O tempo tá passando e ninguém tá vendo, e quem tá vendo vai vivendo. Em altas madrugadas se esvaindo em fumaças, nem percebi que era o meu monarca. O tempo tá passando. Essa parte combinou e pra ninguém tá caramba, vendo, papo reto. e quem tá vendo vai vivendo. São lindos pensamentos que vou deixando contra o vento. Só quero viver os momentos, anotar certos acontecimentos e comparar os fatos entre o meu futuro e o meu passado. Fazer o que? Ainda não sou sábio, mas tento ser, tento subir cada degrau. Eu sei que às vezes eu tropeço, mas quero chegar no final. Ah, que coisa louca, será que é diferente pensar assim? Em altas madrugadas pergunto isso muitas vezes para mim. Em altas madrugadas se esvaindo em fumaças, nem percebi que era o meu monarca. O tempo tá passando e ninguém tá vendo, e quem tá vendo vai falar, vivendo. no início começou meio, o flow meio se embolando, mas no meio tu deu uma bolada, ficou bravo, papo reto. Bem, essa parte de dueto aí, tá ligado? Ficou muito brava. Gostei da letra também, faço uma ideologia brava, papo reto. Conectado com o mundo, conectado com a mente. É uma coisa muito surreal, vocês não entendem, né? É ridículo a forma que o rap vai comer seu raciocínio. E dizem que o mestre Hugo tem problemas psíquicos. Caralho. O cara vai ter referência aí, papo reto. Eu fui, Matheus, me ensinar a fazer uma referência dessa, velho. Quando eu for lançar o próximo rap, eu vou te chamar. É um recomeço, Deus te deu uma oportunidade. Viva direito, mas viva do seu jeito. Essa linda arte, viva
Rapaziada, pra quem não sabe, eu também rimo, tá ligado? Sou parte da família Nara Like. Mais um aprendizado, o presente é o que eu tô vivendo, por isso sempre eu vivo passagem de um momento. Rapaziadinha, eu achei muito bravo, papo reto, porque eu gostei Da ideologia que a música passa, tá ligado? E, pô, o refrãozinho ficou bravinho. Papo reto, gostei. Aí, meu mano Matheus, falei que eu ia gravar, gravei. Agora deixa o like. E se você, como meu mano Matheus, tem alguma coisa que quer que eu reaja? Uma música, um motif, sei lá, alguma coisa aí, umas fotos, não sei. É só mandar lá no meu Instagram, @MGDoTozete_oficial, tá ligado? Eu vou deixar o arroba aqui e na descrição também, que eu vou estar reagindo. Tamo junto, rapaziadinha. Até mais.